Visão Judiciária em Minas. Ata da 85ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 24 de setembro de 2019. Presidência do deputado Antônio Carlos Arantes. Às 14 horas e 8 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. Deputado Fernando Pacheco, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Carlos Henrique, segundo secretário, nas funções do primeiro secretário, lê a correspondência constante na mensagem 43/2019, encaminhando o veto número 13/2019 do governador do estado, as propostas de ação legislativa número 1 a 3/2019 e de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados o projeto de lei complementar número 21/2019, os projetos de lei 1128 a 1133, 1135 a 141, 1143/2019, os requerimentos números 2874, 2887, 2947/2019, os requerimentos ordinários 680, 682, 684, 688, 690/2019 e comunicações das comissões de trabalho de agropecuária do deputado Sávio Souza Cruz. Proferem discursos o deputado Sargento Rodrigues e o doutor Jean Freire, o qual, no decorrer do seu pronunciamento, suscita questão de ordem, solicitando seja feito um minuto de silêncio em consideração a Alessandro Borges, o Alê do Rosário, falecido em 20 de setembro. Após a homenagem póstuma, proferem discursos os deputados Virgílio Guimarães, Coronel Sandro, Charles Santos. Esgotado o prazo destinado a essa parte, passa a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, em que o presidente informa o plenário que foram aprovados nos termos do parágrafo único, artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 2874, 2887, 28891, 2898, 2904, 2907, 2913, 2916, 2924, 2927 a 2929, 2019, da ciência e das comunicações hoje apresentadas pelas comissões do trabalho da agropecuária e defere, cada um por sua vez, os requerimentos ordinários 684, 688, 680, 682, 690, 683/2019, após questão de ordem suscitada pelo deputado Mauro Tramonte. A presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando deputados e deputadas para a sessão ordinária de amanhã, dia 25, às 10, às 18 horas, nos termos do edital de convocação para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta. Vamos fazer uma suspensão por 5 minutos para entendimentos. Neste momento, o deputado Augusto Trabalhos aqui no plenário, mas você pode continuar assistindo o debate sobre prevenção ao suicídio ao vivo pelo portal da Assembleia, o almg.gov.br. E aqui no plenário, lembrando que são 10 projetos na pauta para serem analisados e votados pelos deputados. Neste momento, está sendo feita, então, a recomposição do quórum para ver se há os 26 deputados presentes aqui em plenário para que se tenha início à discussão e os processos de votação dos projetos constantes na pauta. Vamos acompanhar. Betão, Betim Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares,
Celine Sintrocel, Celise Laviola, Charles Santos, Cleitinho Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Dalmo Ribeiro, Delegada Sheila, Delegada Eli Grilo, Dorgal Andrada, Douglas Melo, Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Duarte Bexi, Elismar Prado, Fábio Avelar, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Inácio Franco, Ione Pinheiro, João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Laura Serrano, Leandro Genaro, Leninha, Léo Portela, Leonídio Bolsas, Luiz Humberto, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Osvaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Repórter Rafael Martins, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme, Zé Reis. Segunda chamada. Alencar da Silveira Júnior, Carlos Henrique, Arlen Santiago, Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Betão, Bosco, Braulio Brás presente, Bruno Engler, Carlos Pimenta. Neste momento, estamos na segunda chamada para a recomposição de quórum. A recomposição é quando os deputados, né, a mesa da Assembleia, verifica, faz a chamada nominal de cada um dos 77 deputados para verificar se há um número necessário para a discussão e votação de projetos. Neste momento, o placar, né, do plenário indica que há 49 deputados presentes no plenário, sendo, na Assembleia, sendo que 13 em atividades de comissões. Mesmo assim, é feita essa chamada de recomposição para confirmar nome a nome os deputados que estão presentes no plenário. Lembrando que para dar início à discussão de um projeto, é necessária a presença de 26 deputados em plenário. E para começar o processo de votação, é preciso que 39 deputados estejam presentes à sessão. Luiz Humberto Carneiro, Mário Henrique Caixa, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Osvaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Repórter Rafael Martins, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Ulisses Gomes.
Presidente, 40 senhoras deputadas e senhores deputados presentes. Acordo para votação. Vem à mesa requerimento do deputado Antônio Carlos Arantes, que requer, nos termos regimentais, a inversão da pauta, de modo que o projeto de lei 818 de 2019 seja apreciado em último lugar. Em votação, requerimento. Senhoras deputadas, senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vem à mesa requerimento do deputado Dalmo Ribeiro, que requer a inversão de pauta, de modo que os projetos de lei número 5.498 de 2018 e 668 de 2019 sejam apreciados em primeiro e segundo lugar nesta ordem. Em votação, requerimento, as senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 5.498 de 2018, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão, o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Neste momento, então, é feita a segunda chamada de votação do projeto de lei de número 5.498 de 2018, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar um imóvel de Itajubá ao município, um imóvel do Estado. Vamos acompanhar. Votaram sim 37 senhoras e senhores deputados, mais 6 deputados em comissão. Portanto, está aprovado o projeto, salvo emendas. Pela ordem, presidente. Com a palavra, pela ordem, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, o quórum está bem, quórum apertado. Eu solicito a Vossa Excelência que possa pedir às comissões que estão em funcionamento, me parece que é a Comissão de Saúde, para suspender os trabalhos e vir até o plenário para a votação, porque nós não podemos votar a matéria com quórum qualificado e correr o risco de perder uma votação, já que Vossa Excelência fez tanto esforço para pautar as matérias. É regimental, já solicitamos que a Comissão de Saúde suspenda os seus trabalhos para que os deputados, os 6 deputados lá presentes, possam vir a plenário para a votação. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação.
Os deputados já analisaram, né, votaram o texto principal do projeto de lei de número 5.498 de 2018, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá um imóvel. Neste momento, então, está sendo feita a votação de uma emenda proposta pela Comissão de Administração Pública. Votaram sim 40 senhoras e senhores deputados, não havendo nem voto não, nem em branco, portanto, está aprovado a emenda. Presidente, registra meu voto sim também. Voto sim do deputado Sávio Souza Cruz. Voto sim, deputado doutor Wilson Batista. Wilson Batista, sim. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 668 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itajubá o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto com a emenda número 1 que apresenta. Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Estamos, então, na segunda chamada de votação do projeto de lei de número 668 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar imóvel ao município de Itajubá. Nós acabamos de acompanhar a votação de um outro projeto, também sobre doação de imóvel ao mesmo município, então estamos nesse segundo projeto de doação de imóvel para o município de Itajubá. Votaram sim 41 senhoras e senhores deputados, não havendo nem voto não nem em branco, portanto, está aprovado o projeto de lei, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Neste momento, então, os deputados analisam uma emenda proposta pela Comissão de Constituição e Justiça ao projeto de lei de número 668 de 2019, do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Estado a doar ao município de Itajubá um imóvel. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados. Acrescenta-se o voto do deputado Bosco. Obrigado, e do deputado presidente. Delegado Eli Grillo. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei complementar número 58 de 2016 do Tribunal de Justiça, que altera a redação do artigo 194 do caput do artigo 196 e do artigo 207, e acrescenta o artigo 200C à Lei Complementar número 59, de 18 de janeiro de 2001,
que contém a organização e a divisão judiciárias do Estado de Minas Gerais. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto, na forma do vencido em primeiro turno, com as emendas números 1 a 4 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Vem à mesa requerimento do deputado Inácio Franco, líder da maioria, solicitando a votação destacada da emenda número 4. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 17 do artigo 232 do Regimento Interno. Em votação o projeto, salvo emendas e destaque. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Neste momento, então, os deputados analisam o projeto de lei complementar de número 58 de 2016, que altera a estrutura, então, do Tribunal de Justiça do Estado. Quem está comigo aqui é Marco Antônio Soaleiro, que tem informações também sobre esse projeto. Bom dia, Marco Antônio. Bom dia, Gisele. Bom dia a todos que nos assistem pela TV Assembleia. Essa proposta de alteração da Lei de Organização e Divisão Judiciária do Estado de Minas Gerais tem como objetivo aprimorar a estrutura da Justiça Militar para distribuir melhor a competência de seus órgãos de primeiro grau. Votaram sim 44 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovado em segundo turno o projeto de lei complementar número 58/2016, salvo emendas e destaque. Em votação as emendas números 1 a 3 comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Neste momento, então, estão sendo votadas as emendas de número 1 a 3. Lembrando do pedido de destaque feito para que a emenda número 4, proposta pela Comissão de Administração Pública, seja votada em separado. Segundo o parecer da comissão, as emendas são para ampliar a participação dos militares na composição do Conselho Permanente de Justiça do Poder Judiciário, bem como assegurar ao militar requisitado pela Justiça Militar para cumprir atos ou diligências necessárias ao andamento ou esclarecimento de inquéritos. Em votação. Votaram sim, um deputado. Votaram não, 40 senhoras e senhores deputados. Portanto, estão rejeitadas as emendas números 1 a 3. Em votação, a emenda número 4, destacada com parecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação neste momento, a emenda número 4 ao projeto de lei complementar 58 de 2016. A emenda prevê que os militares requisitados pela Justiça Militar para cumprir atos ou diligências necessários ao andamento de inquéritos ou processos judiciais fica assegurado o direito à diária, que se refere ao artigo 87 da Lei 5.301, de 16 de outubro de 1969. Então, estamos na segunda chamada de votação da emenda de número 4.
né, ao projeto de lei, de lei complementar número 58 de 2016. Lembrando que a votação do projeto de lei complementar é um pouco diferente. Não é necessário a maioria dos deputados da casa, ou seja, 38 votos para aprovação do projeto. Não apenas a maioria dos deputados presentes, 39 votos, desculpe, não apenas a maioria dos deputados presentes à reunião. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, não havendo nem voto não nem branco, portanto, está aprovada. Registro o voto sim do deputado Alencar da Silveira Júnior. Portanto, está aprovada a emenda número 4. Discussão em turno único do projeto de lei número 3.104 de 2015 do deputado Celinho do Sintrocel, que dispõe sobre a Semana Estadual de Prevenção, Conscientização e Combate a Acidentes em Barragens e em Memórias de Suas Vítimas. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. As Comissões de Meio Ambiente e Segurança Pública opinam pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação, em turno único, o substitutivo número 1 ao projeto de lei 3.104 de 2015. Esse projeto que dispõe sobre a Semana Estadual de Prevenção, Conscientização e Combate a Acidentes em Barragens em Memória de Suas Vítimas. A gente lembra que esse projeto foi apresentado ainda no ano da tragédia de Mariana, com o rompimento de uma barragem da Samarco. E, infelizmente, no início desse ano de 2019, Minas Gerais voltou a enfrentar uma nova tragédia relacionada à mineração em Brumadinho. Lembrando, então, que esse projeto, né, que cria a Semana Estadual de Prevenção e Conscientização e Combate de Acidentes em Barragens, sempre, a cada ano, né, na semana, no dia 5 de novembro. Votaram sim 43 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 3 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei número 3.104 de 2015. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1.333 de 2015, do deputado Arlen Santiago, que institui infração administrativa para fins de aplicação do Código de Defesa do Consumidor e dá outras providências. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão, projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Estamos, então, na segunda chamada de votação do projeto de lei de número 1.333 de 2015 do deputado Arlen Santiago, que constitui infração o protesto indevido de consumidores, dando sanções ao fornecedor que usar de má fé na hora dos protestos. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1
ao projeto de lei número 1.333, de 2015. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 3.204, de 2016, do deputado Fábio Avelar de Oliveira, que altera as leis número 15.457, de 12 de janeiro de 2005, 16.318, de 11 de agosto de 2006, e 20.824, de 31 de julho de 2013, estabelece diretrizes de atuação do poder público para o fomento ao esporte não profissional. A Comissão de Esporte opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Estamos, então, no processo de votação do projeto de lei de número 3.204, de 2016, do deputado Fábio Avelar de Oliveira, que altera a lei que institui a política estadual do desporto no Estado. A ideia é estabelecer diretrizes para a atuação do poder público para o fomento do esporte não profissional, devido às dificuldades de autofinanciamento dessas modalidades. A gente sabe que o esporte amador, ele sobrevive com bastante dificuldade financeira e um aporte de recursos do poder público seria importante, né, para ajudar nessa atividade que contribui também para a qualidade de vida de milhares de pessoas. Então, essa proposta tenta criar diretrizes para que o poder público possa efetivamente fomentar as atividades do esporte amador no Estado. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 3.204, de 2016. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 5.378, de 2018, da deputada Ione Pinheiro, que reconhece como de relevante interesse cultural a Capela Nossa Senhora do Patrocínio, localizada no município de Virginópolis. A Comissão de Cultura opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, salvo emenda. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação, em segundo turno, o projeto de lei 5.378, de 2018, da deputada Ione Pinheiro. Ele reconhece como de relevante interesse cultural a Capela Nossa Senhora do Patrocínio, localizada no município de Virginópolis. Essa capela, ela é marcada por ter uma longa escadaria, onde fiéis comparecem regularmente para pagarem promessas, enfim, para fazerem agradecimentos a graças alcançadas. Segundo a justificativa do requerimento, a deputada Ione Pinheiro, seriam mais de 500 degraus, uma das maiores escadarias de igreja do mundo, que teria sido construído pelos próprios moradores da cidade em mutirões realizadas no fim da década de 1980. Senhores deputados, votaram não, portanto, está aprovado em segundo turno, o projeto de lei de número 5.378, de 2018, salvo emenda. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação.
Segunda chamada. Em votação. Neste momento, então, está sendo analisada a emenda de número 1 proposta pela Comissão de Cultura ao projeto de lei que considera como de relevante interesse cultural a Capela de Nossa Senhora do Patrocínio, localizada no município de Virginópolis. A emenda tenta garantir também que o bem cultural de que trata a lei poderá, a critério de órgãos responsáveis pela política de patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção do patrimônio cultural mineiro. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovado a emenda número 1 ao projeto de lei número 5.378 de 2018. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 5.455 de 2018, o deputado doutor Wilson Batista, que autoriza o Poder Executivo a habilitar no Estado centros especializados em diagnósticos de neoplasia maligna e dá outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Saúde opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 2. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Votação, então, em primeiro turno, projeto de lei 5.455 de 2018, de autoria do deputado doutor Wilson Batista. A proposição autoriza o Poder Executivo a habilitar no Estado centros especializados em diagnósticos de neoplasia maligna, o câncer, né, e dá outras providências. O projeto autoriza a habilitação desses centros justamente para que eles possam realizar exames necessários para diagnosticar e tratar precocemente a doença. Em votação. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, portanto está aprovado o substitutivo número 2 e ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 826 de 2019, do deputado Alencar da Silveira Júnior, que dispõe sobre a proibição de empresas condenadas em processos criminais de participar de licitações ou celebrar contratos administrativos referentes a obras, serviços, compras, alienações e locações. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria em votação pelo processo nominal. Em votação. Pode ir. Em votação, então, o projeto de lei 826 de 2019, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. Esse projeto proíbe empresas condenadas em processos criminais de participarem de licitações e contratos referentes a obras, serviços, compras, alienações e locações. Segunda chamada. Em votação.
Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 826 de 2019. Discussão em primeiro turno do projeto de lei de número 818 de 2019 do deputado Charles Santos, que dispõe sobre o fornecimento pelo consumidor de dados pessoais para cadastro no comércio varejista. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto. A Comissão de Defesa do Consumidor opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. A justificativa do deputado Charles Santos para a apresentação desse projeto de lei de número 818 de 2019 sobre o fornecimento de dados pessoais pelo consumidor se deve à prática que tem acontecido no Estado, muito comum, de exigência do cadastro do consumidor no momento de efetivar pagamento de produtos, como digitar o CPF na maquininha de cartão ou informar o CPF do cliente, data de nascimento, e-mail e outros dados. Estamos na segunda chamada de votação. Ainda segundo o deputado, autor do requerimento, essa necessidade de cadastro seria justificada por alguns lojistas sem informar a necessidade. E a legislação não permitiria a criação de cadastro de dados pessoais do consumidor com objetivos publicitários, como envio de mailing e marketing. Somente se a justificativa fosse a concessão de créditos. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, 2 votos não. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Com a palavra para a declaração de voto, deputado André Quintão. Bem, presidente, eu queria parabenizar aqui os vários deputados, deputadas, pelos projetos aprovados que tratam de várias políticas públicas, direito do consumidor, saúde, esporte, cultura, entre outros. E essas políticas públicas vêm se fortalecendo desde a Constituição de 88. Eu fiquei surpreso nesta semana com a declaração do governador Zema sobre, primeiro, a leitura histórica que ele tem do que ocorreu em 1964 em nosso país. Ele falou que para uns foi golpe, para outros foi revolução. O governador Zema está indo contra a história. Nós sabemos bem fatos relatados, documentos disponibilizados. Foi um golpe militar arquitetado com o apoio dos Estados Unidos, inclusive com institutos vinculados às elites econômicas, que queriam barrar um processo de governos democráticos populares em nosso país. Mas ele foi além. Ele disse que que a culpa da crise fiscal do país, em geral, é a Constituição de 88. Que a Constituição de 88 trouxe muitos direitos sociais. E aí ele foi mais explícito, que ele não quer só ser governador, que ele quer restaurar o liberalismo. Aí fica explicada a posição dele em relação às propostas de privatizações. Agora deu para entender. Queria até aqui alertar os deputados e deputadas, muita gente tem perguntado por que que nós estamos aqui atrapalhando o governador, nós não estamos querendo votar os projetos dele de adesão à recuperação fiscal, deputado Tadeu. Quais projetos? Tem algum projeto tramitando? O governador já encaminhou algum projeto? A cada entrevista, uma estocada no Poder Legislativo, em outros poderes, como se nós não tivéssemos aqui a disposição e a disponibilidade de rediscutir ou discutir as propostas de viabilizar o Estado de Minas Gerais. Um outro equívoco. O governador propala aos quatro ventos que tem que fazer igual o Rio de Janeiro.
Olha, quem estuda a situação do Rio de Janeiro sabe que a adesão ao projeto de recuperação fiscal não foi o responsável pelo suspiro que o Rio deu, e sim a antecipação de royalties. Aliás, por falar em suspiro, ministro Paulo Guedes pisou na bola mais uma vez aqui essa semana. Ele falou que o governador Zema, não, ele está querendo fazer o para casa direitinho. Se ele privatizar tudo, eu vou dar um canudinho para ele respirar. Canudinho, deputado Sávio. A União deve 135 bilhões para Minas Gerais. Vem o ministro da Economia e fala, não, se o governador privatizar tudo, e é tudo, tem que ser tudo, eu vou dar um canudinho para ele poder respirar. O governador tinha que ter respondido à altura, que Minas Gerais não precisa de canudinho, não. Minas Gerais precisa de respeito federativo. Esse estado aqui é muito importante. Vem um ministro ultraliberal num encontro aqui em Minas Gerais para um desrespeito dessa natureza. Nós estamos aqui, sim, para discutir projetos, alternativas para recuperação fiscal, mas não para seguir a cartilha desse presidente da República que envergonha o nosso país, como ele fez na ONU. Nós queremos discutir aqui alternativas sérias, sustentadas para a questão fiscal em Minas Gerais. Queremos discutir essa quantidade de renúncia fiscal que tem aqui em Minas Gerais. Nós estamos abertos. Vamos começar a discutir a recuperação fiscal pelo reexame dos regimes especiais de tributação, pelo combate à sonegação, pela cobrança da dívida dos 100 maiores devedores do Estado de Minas Gerais. Vamos começar a discutir a recuperação fiscal por temas que convergem, e não por temas que dividem a Assembleia Legislativa. Agora, a Assembleia só pode fazer esse debate com os projetos sendo discutidos. Até agora não houve nenhuma iniciativa de discussão de nenhum projeto. Mas eu queria aqui, respeitosamente, para concluir, discordar do governador Zema. A Constituição de 88 universalizou o acesso a várias políticas públicas, apontou o caminho do welfare state, do Estado de bem-estar social, e, infelizmente, o problema é que a Constituição não foi cumprida em plenitude, como, por exemplo, o imposto sobre grandes fortunas. Esse debate o governador não quer fazer. Declaração de voto, presidente. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu queria primeiro cumprimentar a Vossa Excelência por continuar aqui pautando matérias importantes, mas de iniciativa dos parlamentares. É fundamental que a Assembleia, presidente Agostinho Patrus, é fundamental que a Assembleia tenha uma pauta própria, positiva, e que realmente venha acontecendo. Mas eu queria fazer um apelo à Vossa Excelência. Eu tenho evitado fazer esse apelo através da tribuna, mas vejo necessário, deputado Coronel Santos, vejo necessário, deputado e delegado Ligrilo, vejo necessário, deputada Sheila, que o projeto 1013 de iniciativa do governador, ele venha para a pauta. O projeto 1013 trata do Fundo Estadual de Segurança Pública, onde as instituições, Polícia Militar, Polícia Civil, Bombeiro Militar, Sistema Prisional e Socioeducativo, serão beneficiados com essa matéria. Eu queria, presidente, contar com a atenção de Vossa Excelência, porque eu estou aqui fazendo um apelo à Vossa Excelência para que venha pautar o projeto 1013. O projeto não é de minha autoria, é de autoria do governador. E por que eu faço o apelo à Vossa Excelência? Nós temos prazo, deputado Coronel Sandro, para aprovar esse projeto. Porque se nós não aprovarmos esse projeto, até agora, na primeira quinzena de outubro, nós vamos perder recursos valiosos. E aqui, deputado Bruno Engler, são recursos que estão em Brasília que dependem apenas da aprovação do projeto e a sanção do governador, mais nada. Então, presidente, eu faço um apelo à Vossa Excelência para que o PL 1013, que trata do Fundo Estadual de Segurança Pública, possa vir à pauta na semana que vem, porque é um projeto interessante, é importante para Minas Gerais.
as instituições, Polícia Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros Militar, o Sistema Prisional e Socioeducativo, precisa desses recursos. Que qualquer recurso que Minas receber nesse momento é fundamental, é importante. E, por fim, presidente, pedir a Vossa Excelência para não esquecer de pautar um projeto de minha iniciativa, cujo estudo, inclusive estudo que nós fizemos junto à Fundação João Pinheiro, do crescimento dos índices de criminalidade e violência, apontou uma explosão, inclusive, aí fazendo até um trocadilho, do número de estouros de caixas eletrônicos no interior do Estado, por quadrilhas que foram chamadas pela Polícia Militar de Novo Cangaço, para que a gente possa, através desse projeto de minha autoria, que é o PL 1172, exercer o maior controle da comunicação e do transporte na fiscalização dos explosivos do Estado de Minas Gerais. Então, esse projeto é um projeto que vem dar à Polícia Militar e à Polícia Civil uma melhor condição de exercer a fiscalização para o transporte e a comunicação das empresas que lidam com esses explosivos, principalmente as mineradoras. Essas mineradoras que tanto lucram no Estado de Minas Gerais, que tanto, eu diria, que tanto mal-estar tem causado, que tantas erosões, que tanto mal-estar ao meio ambiente, tantos prejuízos Minas Gerais tem sofrido com a exploração dessas mineradoras. E são exatamente essas mineradoras portadoras de grandes paióis, onde essa forma de armazenamento desses explosivos, desse material, para fazer explosões dessas mineradoras, de interesse dessas mineradoras, acabam sendo estudadas por criminosos e ali sendo roubadas, sendo subtraídas de alguma forma, e esse explosivo precisa ter esse controle. Então, o projeto de nossa autoria, ele visa aumentar e dar a condição à Polícia Civil e à Polícia Militar de exercer o maior controle. Infelizmente, a legislação no âmbito federal delegada ao Exército Brasileiro, o Exército não tem feito essa fiscalização a contento. Portanto, presidente, fica aqui o apelo. O projeto 1013, a Assembleia precisa ter uma postura republicana em relação ao projeto que trata do Fundo Estadual de Segurança Pública. É dinheiro que está parado em Brasília e que nós podemos buscar esses recursos apenas com a aprovação e a sanção. Então, faço um apelo aqui ao deputado Cássio, ao deputado Sávio Souza Cruz, ao deputado André Quintão, ao deputado Gustavo Valadares e ao líder de governo, o deputado Luiz Humberto, para que encontrem o mais rápido possível um entendimento e esse projeto venha a ser pautado pela presidência. Muito obrigado, presidente. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Wilson Batista. Presidente, eu gostaria inicialmente aqui de agradecer a todos e agradecer em especial a Vossa Excelência por ter pautado esse projeto, que eu tenho absoluta convicção que é um projeto de extrema relevância para os usuários do SUS em Minas Gerais. E eu tenho absoluta certeza que esse projeto, em poucos anos, vai chegar a nível nacional. E nós temos visto inúmeras reportagens, presidente, já retratando essa realidade, não só em Minas Gerais, como no Brasil. Por exemplo, está aqui, ó, 270 dias de espera. É o tempo que as pessoas hoje esperam para concluir um diagnóstico de câncer. Diagnóstico tardio de câncer é gargalo para os pacientes do SUS. Grande maioria dos pacientes com câncer do SUS em Minas Gerais já descobrem a doença em fase avançada. E, recentemente, o Tribunal de Contas da União também publicou um estudo onde ele conclui que o tempo médio para o diagnóstico do câncer no Brasil é de 270 dias na rede pública de saúde. A conclusão é do Tribunal de Contas da União. E a União pede para que o Ministério da Saúde apresente um plano de ação para agilizar os processos diagnóstico do câncer no Sistema Único de Saúde. É esta a realidade. Os pacientes estão esperando, em média, quase 300 dias para concluir um diagnóstico de câncer. E os estudos demonstram, não só no Brasil, mas a nível internacional, que quando o paciente ultrapassa 90 dias de espera, ou seja, a partir dos sintomas da suspeição de um tumor, esse paciente
convive com essa doença por mais de 90 dias, já está provado que a mortalidade aumenta em 3 a 5%. E a cada semana, após essa espera, após 90 dias, a cada semana, a cada mês, essa mortalidade só vai aumentando. Ou seja, é isso que faz com que 80% dos pacientes estão tratando a sua doença em fase avançada, quase sem nenhuma possibilidade de cura. E o que é mais grave ainda, além do paciente sobreviver às custas do seu próprio sofrimento, enquanto isso, as indústrias de quimioterapia estão arrecadando milhões, bilhões, às custas do sofrimento dos pacientes. E também, o presidente, o estudo recente já demonstrou que se você diagnosticar o paciente antes de 90 dias, a partir dos sintomas dessa doença, você está fazendo o mesmo benefício do que a quimioterapia. Se você diagnosticar o câncer antes dos 90 dias, a chance de cura desse paciente é mais de 90%. A necessidade de quimioterapia desse paciente, às vezes, nem vai ser preciso esse paciente fazer quimioterapia. Enquanto gasta-se milhões e bilhões com quimioterapia para reduzir em apenas 3 a 4% a mortalidade. Agora, vocês veem bem, possibilitar os pacientes um diagnóstico a tempo, possibilitar os pacientes um diagnóstico oportuno, equivale o mesmo que a quimioterapia. Enquanto o paciente passa anos fazendo quimioterapia e simplesmente, na maioria das vezes, meramente paliativo. Então, presidente, eu acredito que esse projeto nosso, onde o Estado possa criar centros especializados de diagnóstico oncológico ao longo do Estado, só com esses centros, possibilitando esses pacientes terem um diagnóstico, vocês vão ver que isso daí vai valer muito mais do que todos os estudos, todos os avanços em termos de tratamento para o câncer, como radioterapia, quimioterapia. Isso eu tenho absoluta convicção, que será demonstrado que isso aí vai revelar um resultado muito mais útil para os pacientes de todo o investimento que foi feito até hoje em quimioterapia e tratamentos paliativos. Muito obrigado, presidente. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Coronel Sandro, em seguida, deputado Alencar da Silveira Júnior. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados e deputadas. Faço aqui um elogio a essa casa pelos projetos aprovados hoje, que demonstram que a pluralidade de ideias deve vigorar num parlamento. Infelizmente, tem uns que acham que a democracia só pertence a um grupo político, só pertence a um conjunto de ideias. Quando, na verdade, nós sabemos que na democracia, periodicamente, ideias são substituídas e assim segue a democracia. Mas no Brasil tem um grupo político que não pensa assim. Na avaliação desse grupo político, que passou 16 anos roubando o Brasil, dando sustentação política a líderes bandidos que hoje estão presos, e sempre faço questão de citar, eu cito Luiz Inácio Lula da Silva, presidiário, José Dirceu, condenado, e vários outros que pertencem a esse partido de esquerda que esteve no governo do Brasil, que desviou milhões de dólares, bilhões, para outros países, deixando a população brasileira no maior sofrimento, sem hospitais decentes, sem uma educação de qualidade, sem infraestrutura e sem segurança. Então, mas dizem que são a democracia e não aceitam que, no último outubro, houve uma mudança e vai ter que ficar caladinho porque perdeu a eleição. Não entendem isso até hoje. E vem aqui falar sobre ditadura militar. Na verdade, todo mundo que escreve sobre a ditadura militar, a tal ditadura militar, se esquece de um detalhe. Se esquece que presidia o Congresso Nacional em sessão convocada às 2h40 do dia 2 de abril de 1964, o senador Auro de Moura Andrade. E ali foi declarada vaga a presidência da República, vaga declarada por parlamentares.
E somente em 8 de abril, eleito pelo Congresso Nacional, assumiu o primeiro militar, o Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco. Se esquecem ainda que milhões, nos momentos que antecederam a 1964, foram às ruas pedir para que a sociedade organizada brasileira defendesse o Brasil daqueles calhordas, assassinos, representantes de russos e comunistas chineses, fizessem com o Brasil o que estava acontecendo na China, na Rússia e em Cuba. Os militares e o Congresso Nacional, eleito pelo povo, atendeu o reclame das ruas e salvou o Brasil. E registrando também, senhor presidente, ontem nós tivemos um discurso épico do presidente do Brasil na ONU, uma ONU esquerdizada, uma ONU que adora que quando o chefe de Estado vai lá, fala mimimi, mimimi, mimimi e não fala nada. Se submete a uma pauta globalista em que todos os Estados devem perder a sua identidade nacional, devem perder a soberania, desde que os países mais ricos e poderosos estejam no comando. Com o Brasil agora não é assim, não. Se o pelego do Sarney, o entregador do Lula, a idiota da Dilma, se falaram bobagens lá na Organização das Nações Unidas, hoje não. Hoje nós temos um presidente que defende o Brasil, que defende a soberania, que não admite que nenhum país interfira em nossas decisões que devem ser soberanas. Então, nós cuidamos do meio ambiente. E agora aqui não se desvia dinheiro para países comunistas, não. Dinheiro do brasileiro fica no Brasil. Se quer favorecer empreiteira como a Odebrecht, se quer favorecer ditador como os ditadores de Cuba e da Venezuela, vai lá trabalhar para eles. Eu sugiro, todos esses que defendem esse governo bandido que 16 anos esteve aqui espoliando e envergonhando o Brasil, vá lá para os países comunistas e socialistas, vá lá defendê-los. Mas deixe aqui os patriotas, os cristãos, os corretos que querem fazer desse país uma grande nação, como já deveria ser, se não fosse essa esquerda bandida que nós temos aqui no país. Muito obrigado, senhor presidente. Presidente. Com a palavra para a declaração de voto, deputado Alencar da Silveira Júnior, em seguida, deputado Wellington Prado. Senhor presidente, nós tivemos vários projetos aprovados. Desculpe, Elismar Prado. Temos que agradecer o meu projeto aprovado nessa manhã, um projeto que proíbe a contratação de empreiteiras, de fornecedores para o Estado que já tiveram problemas, estão com o nome sujo. Eu entendo que está na hora da gente mudar. E há anos a gente vem tentando aprovar esse projeto e agora esperando um segundo turno para reafirmar essa votação e banir definitivamente dessas pessoas problemáticas que estão fornecendo ainda para o Estado, prefeituras, fornecedores desse da nossa Minas Gerais. Senhor presidente, e também eu gostaria de aqui registrar mais uma vez o falecimento do ex-presidente do América, o nosso companheiro Magnus Lívio, que, entre outras coisas, empresário, fundador da Remy, da Top Filmes, líder industrial de plásticos, ex-sócio e presidente do Conselho Gestor do América, um presidente campeão, um americano que realmente mostrou a sua força ali dentro, quando da presidência do nosso time. Então, fico aqui com muito pesar que a gente registra o falecimento e o seu sepultamento agora na parte da manhã. Fica nossos sentimentos aos seus filhos, o Plínio, a Mara, o Breno e o Túlio. E, em nome da torcida americana, agradecer mais uma vez tudo o que foi feito por ele nesse período, que sempre foi reconhecido pela torcida americana, sempre foi reconhecido por todo o americano. O trabalho de Magnus Lívio no América sempre teve um destaque. E aqui fica o agradecimento e a saudade de toda a torcida americana. Senhor presidente, eu não poderia também deixar aqui hoje de registrar mais uma vez o que eu falava
na comissão ontem, presidida pelo deputado Celinho Citrocel. A seu pedido, nós estivemos no estado de Goiás, na Assembleia daquele estado, e ali, senhor presidente, o convite feito ao presidente da CPI, da Companhia Energética daquele estado, que estão discutindo ali, estarão aqui na próxima semana, nos próximos dias, presidente relator da comissão da CPI com assessoria, presidente. E o nosso presidente da Assembleia de Goiás deixou à disposição. E aqui estarão mostrando outras coisas que nós vimos lá. Um aumento de 17% depois que foi privatizado, a não contratação de empreiteiras daquele estado, porque o empreiteiro, ou melhor, a empresa que ganhou só contrata serviço próprio, não contrata os empreiteiros. Nós tivemos também o conhecimento de todas as empresas que estão instalando hoje, sendo instaladas, que precisa de uma carga energética de energia nos seus parques técnicos, estão sendo cobrados. Um absurdo. Investimento de 10 milhões, de 15 milhões, a pessoa tem que pagar nada mais do que 3 milhões para ter a energia até no seu parque industrial, na sua empresa. Então, isso que nós vimos, e é isso que o povo mineiro vai ter a oportunidade de acompanhar, porque a mesma empresa, a mesma companhia que ganhou e comprou parte de São Paulo, Goiás, Pernambuco, Ceará, é a mesma companhia que tenta entrar e comprar a CEMIG. A CEMIG é um patrimônio de todo mineiro, e nós não podemos deixar isso acontecer. Eu gostaria que a população mineira acompanhasse mais essa discussão e opinasse na hora certa, porque a CEMIG só será vendida se tiver um plebiscito e a população avaliar e achar que tem que vender. Fora disso, essa casa não tem como fazer nada antes de um plebiscito que nós não podemos derrubar. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra... Senhor presidente, eu gostaria também, finalmente, agradecer ao nosso diretor Cristiano, a nossa comissão toda da casa, pela colocação do nosso monitor, depois de 9 anos, senhor presidente, depois de 9 anos, nós temos a condição de subir naquela tribuna e olhar como está sendo feito, como é que você está saindo. Então, ninguém vai ficar mais de gravata torta, vai ficar com a gola para cima, gravata aqui ou gravata ali, porque nós teremos essa condição hoje, senhor presidente. É qualidade para o telespectador nas transmissões realizadas pela TV Assembleia, TV essa que eu criei há 23 anos atrás. E no próximo dia 30 de novembro, nós vamos fazer uma grande festa comemorando mais um aniversário da TV Assembleia, com um monitor para Vossa Excelência agora ficar bem colocado agora no plenário dessa casa. Com a palavra, deputado, para declaração de voto, deputado Elismar Prado, em seguida, deputada Beatriz Cerqueira. Obrigado, presidente. Quero parabenizar o deputado doutor Wilson Batista, teve aqui o meu voto favorável ao projeto de lei 5.455. Muito importante esse projeto, doutor Wilson Batista, muito justo. Espero que o governador Romeu Zema possa sancioná-lo e não vetar uma iniciativa tão importante como essa, que é aí a criação dos centros especializados em diagnóstico do câncer, ou seja, autorizar o Estado, o Poder Executivo, habilitar esses centros de diagnóstico do câncer em várias regiões do Estado de Minas Gerais. Isso é fundamental. O doutor Wilson falou muito bem aqui. Quem tem câncer tem pressa. Hoje, praticamente aí 90% das pessoas que são acometidas com essa doença tem cura, mas a grande diferença, o que realmente determina a possibilidade de cura, é uma rapidez maior em todos os processos, e principalmente um diagnóstico rápido, e que a pessoa possa rapidamente iniciar o tratamento. Então, a gente, inclusive, observa os índices em outros países, de cada 10 pacientes, por exemplo, Estados Unidos,
que têm aí o câncer maligno, que são as situações mais graves. 7 pessoas conseguem a cura, enquanto no Brasil, de 10, cerca de 3 pessoas. Isso se deve justamente à rapidez nos procedimentos, e a criação desses centros seriam fundamentais. Quero parabenizar o Dr. Wilson Batista, teve meu voto favorável, dizer que nós apoiamos essa ideia. O deputado Wellington Prado vem fazendo um trabalho extraordinário em todo o Estado, já é referência nacional, né, do parlamentar que luta em defesa dos pacientes em todo o país, inclusive não só na luta por políticas, né, públicas, mas também colocando recursos. Ele já indicou aí, inclusive tem emendas minhas também, juntamente com as emendas do deputado Wellington Prado, mas ao todo já foram mais de 35 milhões indicados para cerca de 29 hospitais do câncer aqui em Minas Gerais. Foram 35 milhões já indicados, muitos hospitais modernizando seus equipamentos. Dou exemplo de Uberlândia, recebeu 15 milhões, né? Ali pôde adquirir equipamentos de primeiro mundo, acelerador linear, que só tem no hospital em São Paulo, né? Realmente, para dar as melhores condições para que esses pacientes possam encontrar a cura. Aqui, a Santa Casa de BH recebeu 5 milhões, região noroeste, ou seja, todas as regiões do Estado já foram beneficiadas com o trabalho do deputado federal Wellington Prado, né, que indicou aí mais de 35 milhões para 29 hospitais do câncer em Minas Gerais. E dizer ao doutor Wilson Batista que, com a criação desses centros, né, que seriam fundamentais, regionalizados no Estado, dizer a ele que ele conta com o nosso total apoio, inclusive para indicação de recursos, né? Por isso que a gente espera que o governador Romeu Zema tenha sensibilidade e possa aí, apoiar esse projeto e não vetar, que possa ser sancionado, que tenha recursos, porque realmente é muito triste mesmo a pessoa que é acometida com a doença e não consegue o diagnóstico. É uma via crucis para poder conseguir um papel e num centro, né, de tratamento, no outro, e depois não consegue, passa um mês, passa dois, passa três, e a situação fica realmente extremamente grave e a pessoa perde a vida. Isso é desumano, a gente precisa da celeridade nesses processos, porque quem tem câncer tem pressa. O diagnóstico tem que ser feito muito rapidamente e a gente precisa desburocratizar para que a pessoa possa ter acesso ao tratamento público de qualidade. Isso, na verdade, é defesa da vida, é salvar vidas. Por isso, eu quero parabenizar o doutor Wilson Batista e dizer que tem todo o nosso apoio nessa matéria. Obrigado, presidente. Com a palavra, para a declaração de voto, deputada Beatriz Cerqueira, em seguida, deputado Bruno Engler. Presidente, bom dia a todos os colegas parlamentares, à imprensa. Eu quero, presidente, parabenizar pela pauta de hoje. Estou na primeira legislatura. É muito significativo quando nós conseguimos identificar que projetos de lei de deputados têm uma tramitação e nós vamos votando projetos de colegas parlamentares. Então, parabenizar os deputados pelo trabalho que tiveram seus projetos apreciados aqui nessa votação e votados aqui nessa manhã. Segundo, presidente, eu quero manifestar a minha solidariedade, dizer da minha empatia e dizer que eu me somo ao luto vivido pela população do Rio de Janeiro, que nessa semana vive a morte de uma criança de 8 anos, uma morte de uma criança que poderia ser muitos dos que nós conhecemos nas nossas vidas, porque nós estamos num momento da política do ódio e da violência como forma de fazer política. Então, eu deixo um abraço a toda a população do Rio de Janeiro pela dor do assassinato da menina Ágata, de 8 anos, mas também por todas as crianças assassinadas. Não existe bala perdida, porque essa bala sempre encontra um corpo de uma pessoa, no caso de uma criança da periferia, negra, de comunidades, da favela, e isso demonstra que nós temos, no caso do Rio de Janeiro, um governador da morte,
que celebra a morte. E acho mais, acho que todos aqueles que acham que o símbolo da arminha é um símbolo bom, estão com as suas mãos sujas de sangue, que a gente não combate a violência pregando a violência. Então, eu queria me somar a toda a população do Rio de Janeiro que hoje vive esse luto e essa luta para que esse processo de assassinato das crianças nas favelas do Rio de Janeiro tenha fim e que um governador se comporte como governador do Estado, não alguém que celebre a morte das pessoas. E, por falar em comportamento, eu quase agradeceria ao presidente Jair Bolsonaro pelo seu discurso na Assembleia Geral da ONU. Porque lá fora é muito difícil a gente explicar às pessoas a miséria da política que nós estamos vivendo no nosso país. E eles puderam ouvir o próprio presidente ao discursar tudo o que foi, todo aquele conteúdo, imagino que agora eles entendam melhor a nossa situação e se solidarizam com a nossa realidade. Eu escutei algumas coisas estranhas aqui, que agora o governo brasileiro cuida do meio ambiente. Uma forma super eficiente de cuidar do meio ambiente. Queima tudo, né? Para que meio ambiente? Taca fogo em tudo? Começou na Amazônia, está chegando aqui para a gente, todo mundo agora pode tacar fogo. É assim que hoje o Brasil cuida do seu meio ambiente. Eu ouvi aqui também sobre a indústria. Qual a melhor forma de cuidar da indústria? Destrói a indústria. 28 milhões de pessoas desempregadas ou subempregadas. O governo Bolsonaro não tem política sobre emprego, não responde às necessidades concretas das pessoas. As pessoas não têm dinheiro, deputado André Quintão, para comprar um botijão de gás. As pessoas não têm dinheiro aqui em Belo Horizonte para pagar a passagem, e, por isso, elas passam a semana na rua, dormindo pelos cantos, porque só conseguem voltar para suas casas no final de semana. Mas para que cuidar das pessoas? Para que pensar na fome? Para que ter políticas públicas? O governo é aquele que destrói a indústria nacional. Eu ouvi aqui agora, presidente, que o governo Jair Bolsonaro defende o Brasil. É uma defesa inusitada. Defende o Brasil batendo continência para assessor do presidente dos Estados Unidos. Defende o Brasil vendendo a Petrobras, vendendo os Correios. Defende o Brasil batendo continência de forma subserviente ao presidente dos Estados Unidos. Destrói a nossa soberania. Essa é a nossa realidade. E aí, como não tem projeto, como não tem conteúdo, precisa sempre atacar o presidente Lula e a presidenta Dilma. Cuidem de apresentar suas propostas de governo. O ano está acabando. O povo brasileiro não sabe como é que vai fazer para comer, para viver, para ter emprego. Mas, recorrentemente, quem não tem projeto próprio precisa atacar o melhor presidente que este país já teve. Precisa atacar a primeira mulher eleita presidenta da República. Porque isso também tem um incômodo, né, das mulheres que chegam ao espaço de poder depois de terem enfrentado a ditadura militar do golpe de 64. Então, o presidente Jair Bolsonaro mostrou ao mundo a sua forma de fazer política que nos envergonha e que destrói o nosso país, como ele está fazendo. Eu só lamento, presidente, como professora, que tanta gente tenha faltado às aulas de história, sociologia e filosofia. Porque essa interpretação de mundo significa que tem alguma coisa muito errada, muito fora da ordem. Por isso, acho que nós deveríamos discutir nessa casa mais aulas de história, mais aulas de filosofia e mais aulas de sociologia, para as pessoas voltarem ao processo de civilização e não ficarem restritas à barbárie como estão. Obrigada e bom trabalho. Com a palavra, para a declaração de voto, deputado Bruno Engler. Presidente, primeiro, como todos, gostaria de parabenizar a Vossa Excelência pela condução dessa casa, pela maneira que tem prestigiado os deputados colocando os projetos na pauta e parabenizar essa casa pela votação hoje de projetos importantes para o povo de Minas Gerais. Gostaria aqui também, já que foi falado, de lamentar a morte da menina Ágata, uma menina de apenas 8 anos, inocente, que veio a falecer depois de uma troca de tiros no Rio de Janeiro. Mas quero deixar bem claro que quem tem sangue nas mãos não é quem faz o símbolo da arminha. Quem tem sangue nas mãos é quem financia o tráfico comprando drogas. É o maconheiro, é o cheirador, é o Zé Droguinha, porque esses financiam as armas que os traficantes compram para trocar tiro com a polícia, para trocar tiros entre si
e para gerar a morte dessas pessoas na periferia. Então, são esses que têm o sangue nas mãos. Aí vem falar aqui do discurso da ONU, que o presidente Bolsonaro destilou o ódio. Porque discurso da ONU que eles gostam é discurso da ONU do Che Guevara, que disse, fuzilamento, sim, fuzilamos e seguiremos fuzilando enquanto for necessário, porque a nossa luta é uma luta até a morte. Fuzilando os seus pares, os seus compatriotas cubanos. Aí sim, numa ditadura que, num país desse tamanho, matou muito mais do que a suposta ditadura militar brasileira. O que eles sentem falta na ONU é dos brilhantes discursos da ex-presidente Dilma, que sugeria que a gente estocasse vento para resolver o problema da geração de energia. A ex-presidente Dilma, que era um orgulho para o Brasil, com suas falas brilhantes sobre o meio ambiente, que dizia que o meio ambiente era uma grave ameaça ao desenvolvimento sustentável. Eu fico pensando como que o tradutor que vai levar essa mensagem da presidente para o mundo consegue traduzir esse tipo de frase. Que provavelmente vão pensar, esse tradutor é um idiota. A presidente do Brasil não falou isso, mas falou. Assim como falou que quando a gente desenvolve uma bola, nós nos tornamos homo sapiens e mulheres sapiens. Dentre outras falas brilhantes, que certamente, na mente dessas pessoas que criticam o governo Jair Bolsonaro, eram falas que muito bem representavam e orgulhavam o nosso país. Então, a gente tem, sim, um presidente que hoje defende o Brasil. Falaram aqui, ah, não, não se importa com o desemprego. O presidente voltou a gerar empregos antes do previsto. O Brasil, esse ano, gerou 500 mil vagas de emprego, o que nenhum economista pensou que iria acontecer. A nossa economia voltou a crescer antes do esperado. O governo Jair Bolsonaro é um governo que respeita a nossa soberania, que defende o nosso país e que trabalha, sim, para melhorar a nossa situação. E se querem falar de ditaduras, vamos perguntar por que que os governos de esquerda financiavam as ditaduras de Cuba e da Venezuela. Essas, sim, ditaduras sanguinárias que oprimem e matam os seus povos e os deixam para morrer ou fuzilados, como em Cuba, ou de fome, como na Venezuela. E aqueles que apoiam esses regimes não têm moral para falar um A sobre o regime militar brasileiro, que, em muito, livrou o nosso país da ameaça do comunismo. Muito obrigado. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Fica desconvocada a extraordinária prevista para hoje, às 18 horas.